Oi, Jéssica, a sua família tem uma mensagem pra você. Muitas felicidades, que Deus continue te abençoando cada dia mais, que você volte o mais rápido possível pra gente comemorar. Beijão. Parabéns. Parabéns! Amiga, eu tô aqui pra desejar muitas, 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 muitas felicidades. E que mesmo você sendo uma ingrata comigo, eu tô aqui pra ser um ser superior e te desejar todo o melhor de Deus na sua vida. Dizer que eu quero que você curta bastante essa viagem e que você volte daí com novas experiências, com novas realizações e com novos sonhos, que é muito a sua cara. E dizer que estamos aqui morrendo de saudade de você. Mais ou menos. Mas queremos sim que você volte e que até fevereiro nossos corações vão ficar assim, ó, apertadinho, querendo te ver de novo. Mas eu tenho certeza que essa viagem está sendo muito especial e que esse dia vai ser muito especial para você também. Então, que Deus te abençoe muito, amiga. E? Ah, é! Chegou a minha vez! Aí, feliz aniversário! Muitos, muitos anos de vida. Muitos anos de vida. Eu quero fazer um pedido encarecido. Volta a tomar banho. Aí você na Alemanha, uma semana sem tomar banho, que já me informaram, entendeu? Isso não é nada bonito. Mostra que você é uma brasileira, que você é pobre, mas é limpinha, entendeu? E é isso. E realizações, e sonhos, e muita cerveja, tudo de bom. Não. E cerveja não? Não, cerveja não. Tá bom, se puder trazer uma pra mim, eu agradeço. E é isso, minha amiga, que fevereiro já tá chegando, né? Antes era 2014, já 2015. Tá rápido assim. Então, peço que você ajude. Volta logo pra cá, que o Dudu tá com saudade. Ontem eu tava com aquele homem delicioso. Não. E ele tá morrendo de saudade. Ele é delicioso, sim. É assim. E é isso. Tá bom, minha amiga? Um forte beijo no seu coração, muito sucesso, realizações, felicidades e feliz aniversário! Tchau! Oi, amiga, tudo bem? Eu não sei que horas que você vai receber esse vídeo, mas agora aqui no Rio são 11h30 da manhã e tá um sol lindo lá fora. E hoje eu vim aqui pra te desejar um feliz aniversário. Pra dizer que Deus te abençoe muito, que você continue conseguindo realizar esses seus sonhos, que você tenha mais força, mais coragem pra correr atrás desses sonhos, como você tá fazendo agora. Você não tá aqui perto da gente hoje, mas se sinta muito abraçado, se sinta muito amado, porque mesmo de longe a gente lembrou de você. Hoje é seu aniversário, e daqui 2 semanas é o meu, não esquece, tá? Mas eu te amo muito, e que Deus te abençoe muito aí, sinto muito sua falta. Tudo que a gente faz aqui, a gente lembra de você. E volta logo, a gente tá te esperando aqui. Falta pouquinho pra você chegar. E que esse dia seja um dia lindo, cheio de felicidade, alegria. Que você possa lembrar que a gente não esqueceu de você. Te amo muito. Um beijo e feliz aniversário. Oi, amiga. Parabéns, feliz aniversário. Que Deus te abençoe muito. A gente só tem 1 minuto pra essa conversa. Então eu vou ler isso aqui rapidinho, tá? Porque é linda no meu coração. Você é luz, é raio, estrela e luar. Manhã de sol, meu iaia, meu ioiô. Vai, mais poético do que só cantar em mim. Fala sério. Já disse que eu te amo hoje? Que você, sem sombra de dúvida, é uma das pessoas que mais me conhece, que eu, modéstia, a parte mais conheço? Você é uma parte de mim, amiga. Uma parte que eu espero não perder nunca na minha vida. Feliz aniversário, porquinha. Quero sempre estar do seu lado até o último aniversário e vice-versa, viu? Eu sou eu mesma com você. Eu também não sou muito boa com as palavras, mas
Deixa eu te falar, eu te admiro muito. E com todas as qualidades e defeitos, você sempre me impressiona e me surpreende. Olhar pra você é ver um pedacinho do céu e de Deus aqui na Terra. Não deixa nunca você se perder, tá bom? Isso te faz ainda mais única e importante pra mim. Eu te amo muito, princesinha. Deus foi misericordioso comigo, porque eu precisava de você quando eu te conheci e de mais ninguém. Obrigada por me suportar, minha mãe. Eu te amo muito. PS, é clichê. Mesmo longe, eu vou estar perto. Amiga, já passou de um minuto e eu espero que a Amanda aceite esse vídeo, mas essa cartinha aqui não fui eu que escrevi. Foi você que escreveu pra mim antes de viajar e me dar de aniversário. E tudo que tá aqui é a mais pura verdade, por mais que seja um pedacinho pequenininho de papel. O amor que a gente tem pela outra é enorme. E eu tô morrendo de saudade, eu tô cheia de vontade de matar porque você não volta nunca, isso é uma tortura. Então eu espero que você traga muitos presentes pra compensar isso, valeu? Eu te amo muito, amiga. Eu te amo de verdade e eu quero tudo de bom que Deus tem pra te dar, tá bom? Te amo, te amo, te amo, te amo muito. Beijo. Feliz aniversário, Jéssica. Parabéns. Fala, Jéssica! Feliz aniversário, Jéssica. Deus te abençoe sempre. Continua sendo aquela menina especial que você sempre foi. Amiga, Deus te abençoe muito. Te desejo muita felicidade, muita saúde, muita sabedoria. E volta vivo pra gente. É verdade. Tá? Falando bastante alemão. Eu já tô até aprendendo já, hein? Vou falar feliz aniversário alemão pra você. Foi quase um japonês, mas tudo bem. Beijo, Jéssica. Agora em português. Feliz aniversário, Jéssica. Amiga, tô aqui pra te desejar um feliz aniversário. Mesmo de longe, saiba que eu te amo muito e que eu tô morrendo de saudade. Infelizmente, esse ano não vai ter festinha surpresa, mas eu tô aqui pra dizer que vai ter bolinho. Ei. Feliz aniversário. Volta logo que eu tô morrendo de saudade. Beijo. Ih, cara, tá gravando. Caô. Eita. Tá gravando. Vamos lá, cara. Ajeita a cara aí, cara. Isso aí. Ufa. Vamos lá. Jéssica. E aí, cara. E aí, cara. Teu aniversário, cara. São 20... 22, cara. É aniversário de maluco. Ih, é doidona, hein? Bom, pra comprovar, você tem uns amigos muito malucos. Olha só, queria te desejar feliz aniversário. Que Deus te abençoe muito. Que você continue assim, maravilhosa, linda, com a pele bonita. Você é linda, cara! Famosa bonitona. Fale alemão, pare de falar inglês. Qual foi, cara? Inglês é melhor, cara. Não, cara, mas alemão é mais difícil. É isso aí. Deus te abençoe. Muito amor, saúde. E quando voltar, volte mandando na Bahia. Isso aí, volte com meus livros também. Ah, volte com os livros dele, tá bom? Vamos lá, a frase. Feliz aniversário, Jéssica. Oi, amiga. Já que esse ano eu não posso te dar um abraço, né? Como ao longo desses 13 anos de amizade, a ideia é transmitir por aqui o carinho que eu tenho por você, te desejar muitas felicidades, que todos os seus sonhos possam ser concretizados como este agora, e que Deus venha te abençoar muito. Agradeço a Deus por sua vida, agradeço a Deus pela nossa amizade, e que tudo venha ocorrer segundo a vontade de Deus para você, amém? Fica com Deus, estou com muitas saudades, parabéns, Jéssica. Parabéns, amiga, muitos anos de vida, que o Papai do Céu te abençoe muito, que você curta muito o dia de hoje, que você ganha muitas alegrias com seus amigos aí, espero que você esteja se divertindo muito e que você volte com muitas novas experiências incríveis pra contar com a gente. Eu te amo muito, tô sentindo muito a sua falta, espero a hora de te ver de novo. Beijo, tchau, tchau. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Glória seja dada ao nome do Senhor Jesus e nada nos falta. Que Deus possa te abençoar e essa primavera possa passar distante da gente, mas juntinho do nosso coração, para que a gente louvar a Deus, agradecer a Deus por mais um ano de vida, que você possa se sentir realizada ao desejo da sua avó, que te ama muito e sente saudade, fica muito preocupado com o tipo longe da gente, né? Mas que o Senhor acampa os anjos ao redor, guarda, protege, e que você é muito em breve. O ano está passando tão depressa que eu estou dando glória a Deus, né? E muito em breve nós vamos estar juntos. Em nome de Jesus, parabéns para você. Feliz aniversário. Oi, Jessiquinha, te amamos muito, feliz aniversário. Vamos aí para a Alemanha comer chucrutes. Tchau, xixão.
Deus te abençoe. Titio, titia, Mirelinha. Um beijo. Jéssica, que Deus te abençoe. Aproveite as oportunidades que Deus está te dando para que o Senhor seja louvado aí mesmo na Alemanha. Oh, titia te ama. Titio, todos nós. Beijo. Também, um beijo. Feliz aniversário. Beijo, Jéssica. Beijo, Jéssica. Olá, Jessiquita. Olha, a gente quer te desejar parabéns, tá? Tudo de bom, muitas felicidades. Curte bastante esses países que você tem visitado, tá? E seja muito feliz, linda. Muito feliz mesmo. Beijo, te amo. Jéssica, minha sobrinha querida do meu coração. Tudo de bom pra você, tá? Seu aniversário tá chegando, a gente não vai estar junto, né? Pra comer um churrasquinho. Mas mesmo assim... eu quero desejar felicidades, curta bastante, aproveite, tá? E logo, logo a gente tá esperando você, tá bom? Um beijão. Detalhe, o seu churrasco de aniversário que acontece todos os domingos do Dia das Mães, aconteceu, só que hoje na minha casa. Sua mãe veio pra cá, seu pai veio pra cá, seu irmão veio pra cá, sua vovó, todo mundo aqui fizemos o churrasco em sua homenagem, tá bom, amor? Com direito a várias sobremesas, tá? E o tempo todo eu comia falando, essa aqui é da Jéssica, deixa que eu como. Feliz aniversário, tá, prima? Te amo muito e tô com muita saudade, tá? Beijão! Beijo! Beijo! Te amo! Parabéns, Jéssica! Jéssica, meu amor, parabéns, feliz aniversário, que Deus continue te guardando, te abençoando nessa trajetória de sua vida. Te amo, tá? Um beijo. E aí, menina, estamos sentindo muito sua falta, tá? Você é muito especial para todos nós. Parabéns pelo teu aniversário, que você se divirta muito, curta esse momento que você está vivendo na sua vida. Que Deus te abençoe profundamente, tá? Beijão. Parabéns, Jéssica, muitos anos de vida. Você é uma ótima pessoa para todo mundo e que Deus te abençoe. Daqui deste país quente, caloroso, amoroso, jeitoso, bem jeitinho brasileiro, aqui da sua igreja, desse culto sagrado, onde tantas mensagens você ouviu, você aprendeu, eu quero, como seu pastor, encantar a bênção sobre a sua vida, o seu aniversário, nesses 22 anos. As emoções se atropelam dentro do meu coração, do nosso coração. Feliz aniversário, Jéssica, que o Senhor te abençoe muito, hoje e sempre. Amém. Ao teu lado, eu amo acreditar que Deus fez você pra mim, pra ser. Momentos que passamos juntos pra mim são eternos. Cada momento contigo é tão único, é tão eterno. Ai, meu anjo, essa é apenas uma pequena homenagem por esse dia tão especial que é o dia do seu aniversário, tá bom? Quero te desejar tudo de bom, tudo de melhor, felicidade, prosperidade. E eu tenho orado muito para que Deus tenha preparado, que Deus vá preparando, né, todo o caminho, como Ele já tem feito até aqui na sua vida, né? Que antes o que era sonho agora acabou se tornando material, né? E creio que você tem vivido parte disso, Deus tem cuidado de você nas mínimas coisas. E todo esse momento eu tenho visto que tem sido cuidado de Deus. Eu tenho visto que Deus tem feito cada pecinha, tem colocado no seu lugar para que você chegasse aonde está e a gente visse, né, as boas obras que você tem feito glorificar o nome dele, né? Como está lá em Mateus 5,16, que eu amo esse versículo. E é isso, amor. Eu te amo muito. Essa música diz sobre isso, né? Da importância dos momentos e mais do que nunca agora esse momento eu tenho sentido na pele a importância, né? De todos os momentos que a gente pôde passar junto, que a gente passa junto e a gente aprende a dar valor a tantas outras coisas, né? E eu tenho aprendido a dar
valor a esses momentos, né, que a gente passou junto, que a gente passa junto. Apesar que muitas vezes parece que não, mas eles pesam e são muito importantes para mim, assim como também você é muito importante, essencial na minha vida. Tá bom? Te amo. Não quero te fazer chorar, tá bom? Que muitos de vocês devem ter feito chorar. Eu gosto de fazer as pessoas rirem. Mas é... Enfim. Tô maltratado, tá vendo? Isso é resultado da vida, ó. Olha como é que eu tô. Minha cara de acabado, de mendigo. Essa barba aqui. Tá vendo? Você me deixou, tô aqui largado. Tô precisando ser cuidado, amor. Volta logo. Coisinha feia do meu coração. Parabéns pra você nessa data, querida. Muita felicidade, amor da minha vida. Que Deus venha te abençoar cada dia mais e mais. Que venha te guardar sempre aí onde você tá. Entendeu? E quando você voltar, não esquece o meu presente, que é o mais importante de tudo. Meus presentes. Você está me devendo, você sabe disso. É um ano e meio fora. Entendeu? Você nem fala o resto, né? Então tá bom, então. Beijo no coração, te amo muito e fique com Deus. Linda, te amo. E nesse dia tão especial para nós duas, eu quero desejar a você um feliz aniversário. E esse dia é dia de alegria, é dia de muita festa. Que Deus encha o seu coração de paz, de amor e de pessoas que te amem. Filha, eu te amo. E eu falei que não vou chorar, e eu não vou chorar. Vamos sorrir, vamos festejar, porque a tua família tá aqui ligada para te abençoar. Te amo. Fui! Filha, um dia abençoado, agraciado pelo Senhor. Tenho pedido a Deus todos os dias pela sua vida. E tenho certeza que Ele tem te guardado, tem te protegido e tem te abençoado. Que o Senhor continue te agraciando, realizando todos os teus desejos e teus sonhos. E um feliz aniversário para você. Te amo! Oi, prima. Eu espero que você tenha gostado dessa homenagem. Essa homenagem a gente está fazendo do fundo do nosso coração. Porque nós sentimos muito a sua falta, nós te amamos muito. Mas eu agora vou falar um pouquinho também, que as pessoas falaram, eu também quero falar, né? Prima, você sabe o quanto você é especial para mim. Você sabe o quanto a gente se combina, o quanto a gente se completa. O que o pensamento da outra, se a gente só se olhar, a gente já sabe o que a outra tá falando. A gente, além de laço de sangue, nós temos um laço eterno de amizade. E o de sangue também é eterno, então o que faz disso muito especial. E eu quero te dizer que eu te amo demais, mas eu te amo muito mesmo, mesmo, mesmo. De todo dia eu lembrar de você voluntariamente, involuntariamente. Não é que eu fique pensando, ah, hoje a Jéssica podia... Não, é involuntário, é o que eu faço, uma piada que eu faço que... Outra pessoa não ia entender e você entende. E eu quero te dizer que você faz falta. Apesar de quando você estava aqui no Brasil, eu não te via também todos os dias, mas só de saber que você não está no mesmo território que eu, dá um certo desespero, prima. E eu quero dizer que eu sonho pela sua vida, que eu oro pela sua vida e que eu acredito muito em você, eu acredito muito em você. E eu quero cantar um trechinho aqui, de uma música, eu nem sei se eu vou passar dos meus um minuto também, que eu pedi o pessoal, mas essa música, você vai entender muito bem o que ela significa. Cada vez que eu olho pra trás, vejo o cuidado de Deus, lembro com carinho o dia que eu conheci você. Hoje eu te respeito demais. Vejo a falta que você faz. Não demore tanto assim a me procurar. Não mandei me conquistar. Nossa comunhão vai invadir as portas da eternidade. Temos que escolher canções pra cantar pro Senhor. Não espero perfeição, quero teu amor. Não abro mão de você, não abro mão de tudo.
que Deus revelou. Você merece espaço em meu coração, o meu carinho, a minha comunhão. Nossa amizade o Senhor escreveu. Nós somos prova do cuidado de Deus. Dia e noite eu vou orar por você. Estamos em guerra, precisamos vencer. Eu sinto força ao segurar sua mão. E nada mais vai impedir nossa oração. Difícil, hein? Ai. Então é isso, minha gata. Curta o seu dia nas Alemanhas da vida, entendeu? Faz algo extraordinário aí, faz foto pra gente, faz vídeo, sei lá, mas mostra o dia pra gente, porque nós fizemos esse vídeo com muito carinho pra você. Cada pessoa que falou aqui pra você te ama muito de montão. E é isso, tá? Um beijo. Parabéns, meu amor. Deus te abençoe. Parabéns, Jéssica! A Jéssica, amém. Lá na Alemanha. Então, lá na Alemanha, daqui do Brasil, estamos conectados e orando por Jéssica, essa filha de Deus, através desse ventre abençoado, essas vidas abençoadas, Jacimar e Valdemir, e a Alemanha, de onde a grande reforma, que haja uma grande reforma na vida de cada um aqui. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz de Deus, a paz que excede a todo e qualquer impedimento. E esta paz guarda o teu corpo de todos os males e de todos os ataques malignos. Guarda a tua alma sempre alegre, feliz e no constante gozo do Senhor. Guarda o teu espírito para que um dia na majestade, ante o majestoso, dentro de mim, entra no gozo do teu Senhor. E esta paz, paz de Jesus Cristo, ela guarda o teu corpo, guarda a tua alma, guarda o teu espírito, e que ele, Senhor, guarde a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Amém. E feliz aniversário, presidente Médio. Vamos aplaudir, Senhor. Só Ele dá, só